Que a graça e a bênção poderosa do Pai, Filho e Espírito Santo esteja presente em sua vida, em sua casa e sobre a sua família. Que a bênção te alcance, que o milagre aconteça na vida de todos, é o desejo do nosso coração. Pastor Getúlio, falando contigo agora, na direção deste programa, sempre missionário Narciso Parisotto, transmitindo seu abraço, seu carinho ao povo de Chapecó e de toda a região. Que Deus vos abençoe. É um prazer estar aqui através da TV Box mais uma vez, hoje domingo. Talvez você está aí na sua casa, tenha a oportunidade de nos assistir. Quem sabe até esteve passando de canal em canal aí. De repente você nos encontra e está aí paradinho agora assistindo. Mais alguns minutos, já estarei fazendo a oração da fé. Nos acompanhe, por favor, acompanhe agora a nossa programação, em nome do Senhor Jesus Cristo, porque eu sei que Deus tem algo especial para você, para a sua vida, para a sua casa e toda a família. Quem sabe tantas circunstâncias da vida levaram você a perder a sua fé, a não ter mais fé, sabe? Existem coisas que vão prejudicando a gente, vão matando nossa esperança, vão matando nossos sonhos, e a gente vai se desiludindo da vida. Nós vamos nos decepcionando. Quem sabe você pensa, será que Deus existe mesmo? Mas eu quero dizer, em nome de Jesus, Deus existe, Deus é poderoso, Ele te ama. Jesus deu a sua vida, a vida dEle, por você, para te dar vida, te dar saúde. Talvez tanta gente te traiu, quem sabe tanta gente te decepcionou, mas existe um que não nos decepciona. Existe um que cuida de nós, que guarda a nossa vida. E há uma palavra que nos diz o seguinte: pedi e dar-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á. Porque aquele que pede recebe, aquele que busca encontra, e aquele que bate a porta se abre. Você tem um pedido para fazer a Deus? Vamos pedir nesta hora, vamos unir a nossa fé, vamos clamar a Deus. Deus é poderoso para te abençoar. Quero também, em nome de Jesus, dizer a você que há um texto da palavra de Deus que nos diz o seguinte: o Senhor Jesus, Ele nos fala assim, dizendo: até agora nada pedistes em meu nome, pedi e recebereis, para que o vosso gozo, a vossa alegria seja completa. Talvez você tenha chegado a Deus ou tentado chegar a Deus por muitos caminhos, em outras situações, por outros nomes, de maneiras diferentes, mas existe somente um caminho. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Nesta hora nós vamos orar em nome de Jesus. É aquele que nos dá a legalidade de nós chegar diante de Deus. Nós podemos ser pessoas boas, ser pessoas honestas, nós podemos ter as melhores intenções, mas se nós não formos a Deus através de Jesus, é em vão. Deus só nos ouve através de Jesus Cristo, porque foi Jesus que pagou o preço por nós na cruz do Calvário. Chegue pertinho agora, vamos orar, vamos pedir a Deus. Quem sabe você tem se distanciado de Deus, tem andado tão longe, tão distante, virou as costas para Deus. Quem sabe você até está assistindo este programa, não porque gosta, mas simplesmente para ver como que é. E eu quero dizer a você, mesmo assim, mesmo que você seja contra, Deus te ama a si mesmo. Deus quer abençoar a sua vida. Hoje, você está nos assistindo aí, é uma providência de Deus. Deus preparou este momento para que você pudesse estar aí, acompanhando esta hora, este momento, este programa. E eu quero me colocar à sua disposição. Me procure, Pastor Getúlio, na Igreja do Evangelho Quadrangular do bairro Pastos Fortes. Você está atravessando uma luta, ninguém mais te ouve, todos os teus sonhos se acabaram, você, quem sabe, pensa em desistir de tudo e de todos, pois eu quero te dizer, você encontrou alguém que pode te ouvir e orar por você, estar junto contigo, em nome de Jesus. Vamos unir a nossa fé. Vamos falar com aquele que tem o poder de nos abençoar. É momento de oração. Querido Deus e amado Pai, em nome de Jesus, eu não sei quantos telespectadores nós temos agora que estão nos acompanhando,
mas talvez um jovem, um moço, uma moça, estão me assistindo agora. Quem sabe, meu pai, desiludidos da vida, decepcionados, irritados, revoltados com tudo e com todos. Mas nesta hora, neste momento, meu Deus, eu oro e eu abençoo estas vidas e peço, Senhor Jesus, que haja uma mudança e uma transformação e que estas vidas sejam tocadas. O papai, a mamãe, o jovem, a criança, desde o maior até o menor, empresários e empresárias, trabalhadores de uma maneira geral, nós assim abençoamos em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Que Deus continue te abençoando. Estaremos de volta aqui, se Deus quiser, amanhã, segunda-feira.